comandante? Quem que pagou? Essas histórias nunca foram resolvidas. E 6 meses depois, também na Califórnia, o Big foi assassinado da mesma forma, num crime que os estadunidenses chamam de drive-by. Quando você para seu carro ao lado de outro e atira contra aquelas pessoas. Ou seja, a gente teve os dois grandes nomes do hip-hop, um da costa leste e um da costa oeste, que antes eram amigos, morrendo exatamente da mesma forma. Na mesma costa. O que é muito esquisito. Exato. E aí eu te pergunto, você, amigos de casa, amigos da audiência, amigos do programa, o nosso B.I.G., o Big, ele foi uma queima de arquivo? Vamos lá então, Nath e Isa trazem a bomba. Puff Daddy, aquele, o Diddy, matou o Tupac? A casa do diabo finalmente caiu. Se você não está acompanhando toda a treta do Puff Daddy, King Prick, aí no meu canal do YouTube, você consegue ver, já temos 2 vídeos falando do Puff Daddy, outro falando sobre o Jay-Z, enfim, toda a treta aí da trindade do mal da história da música, você pode acompanhar nos meus outros reacts, beleza? And we begin with that breaking news at the top of this hour. New court documents show that Dwayne Keefe D. Davis accused hip-hop mogul Sean Diddy Combs of paying $1 million for the killing of rap icon Tupac Shakur. Caralho, quê? Que isso? Cara, o Diddy... Nos outros vídeos que a gente viu do Diddy... A gente já meio que suspeitava disso, porque contando a história completa, inclusive da história lá de que a gente falou da música lá do Tupac e do Big e tal, que ele aparentemente estava no recinto, agora as coisas... O circo está se fechando, King Brick. As coisas estão começando a fazer sentido. Bora, vou soltar. According to the court documents, Davis claims Combs paid Eric Von Martin the money. He also says that Combs offered to set up a phone call with Terrence Brown, who was the driver of the car that rolled up next to Shakur and Suge Knight on September 7th, 1996, near the Strip. He's accused of orchestrating the plot to kill Shakur. A trial date has been set now for some time in November. Fala com a gente, Gal, sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui que vocês vieram fazer aqui hoje? Falar novamente do envolvimento do Diddy na morte do Tupac. A gente não está surpresa com os novos documentos legais que se tornaram público pra nós, acusando o Sean Diddy Combs de ter oferecido $1 milhão pro Keefe D e toda sua gangue pra cabeça do Tupac Shakur chegar na costa oeste de bandeja. Eu não estou nem um pouco surpresa. Você está? Não. Mas a gente vai contar pra vocês o que aconteceu. Se vocês acompanham esse canal, vocês sabem que hip hop é uma das grandes veias dele também. Nós gostamos muito do gênero e fazemos muito vídeo sobre isso. E, obviamente, a trindade do mal rege muitos dos temas desse canal. A gente fez a queda do R. Kelly, diversos vídeos sobre a queda do Diddy, expusemos bastante o Jay-Z e a gente sabe que o Jay-Z vai cair também. Eventualmente, ele vai cair também, gente. Nós estamos torcendo pra isso. Então, eu acho isso perigoso, tá ligado? Então... Mas, assim, é que eu falei no vídeo do Jay-Z, pô... A minha mãe falava uma frase, Prick, que é difícil você ir contra, Prick. Ah. Quem se mistura com porco, farelo come. Não tem como. Tipo assim, não tem como você tá envolvido. Tem como você tá ali ileso. Mesmo, até como cúmplice, que eu tô querendo dizer. Não tô querendo dizer que ele, né? O tipo assim, o Jay-Z viu e ficou calado. No mínimo. Ele viu alguma coisa. No mínimo. No mínimo. No mínimo. Isso aí pra dizer o mínimo, tá ligado? Esse é o mínimo. Agora, se ele é envolvido, é outra história, mas ele viu. Certeza que ele viu. No mínimo, ele viu, ele leu, ou ele ouviu ele falar alguma parada, tá ligado? Acho que ele não, você acha que ele não chegou um áudio no zap dele e falou, caralho, esse Diddy ele é doido, velho. É, tipo assim... Cara, o Diddy era... Cara, no mínimo, mano. Agora, não sei se... Ah, Jota. Nas mãos dele, ele fez alguma coisa de fato. Eu até acredito Jota, que não. Acho que... É... Sabe o que é foda do Jay-Z, cara? Ele é o maior vencedor de Grammy da história do hip hop, cara. É, cada desse é... Com cada desse cair, cara, vai cair meio mundo antes, cara. É, mas o Diddy também. Quando o Diddy cair, ele vai levar um monte com ele. Não, mas o Diddy já foi. Quando o Diddy cair, ele vai levar um monte. Cara, vai ser grandes do clube que vão cair. O Diddy já foi. E além disso, aí tem a Beyoncé do lado dele, Jota. Então, tipo assim.
Inclusive, tem vídeo aí da Beyoncé, caso você queira ver. Galera, a gente vai pausar bastante, a gente vai falar bastante aqui. Tipo assim, a gente vai falar muito. E a gente vai puxar história. Mais vídeos. Aham, parece que a Rihanna, tipo assim, tem coisa... Foi vítima do Jay-Z de alguma forma. Semana que vem vai ter muitos vídeos da Trindade do Mal aqui no canal. Esse é só mais um, mas agora vamos focar nisso que quebrou o hip-hop nessa última semana. Tipo, todo mundo já sabia que o Diddy tinha envolvimento na morte, tanto do Pac e também do Big. A gente só não consegue provar ainda. Mas agora, realmente, a casa tá caindo pra ele desde que ele foi exposto pela Cassie Ventura, sua ex-namorada, sua ex-parceira de uma década, e todo o castelo de carta do Diddy desmoronou. Vamos agora entender por que a polícia pode reabrir esse caso frio e quem sabe agora finalmente o Diddy vai preso? Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo ganhar mais pessoas, nos ajuda. Cara, essa é a mina, a gente já falou também do relacionamento dele já em outro vídeo do canal, essa é a mina que ele aparece numa situação degradante e absurda no meio de um hotel de Los Angeles, Las Vegas. Tá pegando ela. Tipo assim... debulhando a mina, de rolê, tipo assim, como toalha. Se ele tivesse, mano, como se ele tivesse dando um gole num suco de laranja, mano. Não, tinha toalha ainda. Então, tipo assim, nem ele tá nessa situação impediu ele de fazer o que ele fez, tá ligado? E se o cara faz isso com a mulher dele, assim, num hotel, que ele sabe que tem 40 câmeras, imagina o que esse maluco não faz por trás, velho. Quê? Mano. Por trás das câmeras, velho. Caralho, que doideira. Mano, 300k tá chegando. Sim, gente, manda esse canal pra uma pessoa que você acha que pode se interessar por esse vídeo, por esse conteúdo. É um desafio pra vocês hoje. Todo mundo tem que mandar pra pelo menos uma pessoa, tá bom? 5 segundinhos, ó. Copia o link. E manda. E já manda pra algum amigo no Zap. Vai seguir a gente também nas redes sociais, gente, que a gente tem um contato muito mais próximo por lá. Se você fica só aqui, você perde muita coisa. Relembrando aqui brevemente os dois maiores nomes do vídeo, a gente precisa... É, tem a parada de que ele matou a ex-mulher dele também. Tupac, ele era basicamente um dos maiores nomes da cena do hip-hop nos anos 90. Muitos não sabem, mas ele nasceu de fato em Nova York, mas aonde ele realmente colocou ali as raízes dele do hip-hop foi na Costa Oeste, e ele se tornou o maior nome da Costa Oeste durante toda a briga Costa Leste versus Costa Oeste. E agora a gente também tem que, né, só relembrar quem é Sean Puffy Combs, Sean Diddy Combs. É o fundador da Bad Boy Records, pessoa que aí no trio... Pô, é foda que... Ele é foda, cara. Não tem muito que... Cara, porra, cara, eu fico triste, cara. Fico triste assim, tô dizendo que, tipo assim, fico triste porque, porra, tem umas pedradas dele que... Então... É muito... Cara, e além de tudo isso, cara, tem a teoria da conspiração que ele tentou matar o Kid Cudi, cara. É, quando o Kid Cudi tava saindo com a ex-mulher dele que supostamente ele matou, né? Oi? O Kid Cudi tava saindo com a ex-mulher dele e ele tentou matar o Kid Cudi, pô. Foi essa? É, a história é essa. É, pô, a história é essa. Não essa que ele agrediu, a outra lá, a que morreu, que era a secretária dele, aparentemente, né? Pô, o foda é que ele... O foda é isso aqui, velho. Foda que esse doente tem essa pedrada aí, ó. Só deixar um pouquinho da Kesha cantar. Só um pouquinho, só um pouquinho. Não, deixa ela cantar. É a minha parte. Caralho, essa música é mó porradão do caralho, cara. Vai tomar no cu, cara. Essa música é gigantesca, gente. Last night. Outro dia eu tava na Líder Magazine, sei lá, porra dessa assim com a Gabriela. Obviamente, esperando ela escolher e experimentar um monte de roupa. Começou a tocar essa, eu falei, caralho, essa pedrada é muito... Eu lembrei dessa parada, falei, porra... Não... Aí... Já começou a estourar os dedos. Aí tu tem que... Eu mandei um vídeo pra galera do canal, do grupo também, lá na NBA House, quando tocou na NBA House. Eu falei, porra, pode curtir essa? Não pode, né? Ah, eu lembro. Mandei vídeo pra galera. Vambora. Diversos talentos pra indústria, como o Usher, como a Lil Kim, como a Faith Evans e o Big, o Big Smalls, que era, sem sombra de dúvidas, na grande briga Costa Leste, Costa Oeste, o maior nome. A gente tem um vídeo maravilhoso. Já vimos, tá aí no canal do YouTube. A gente fez muito bom, muito bem pesquisado, muito maneiro, com várias entrevistas e várias coisas aí traduzidas pra vocês verem da boca dos próprios meninos aqui no canal. Então a gente não vai se alongar pra explicar o que que levou ao falecimento dos dois maiores nomes da Costa Oeste e da Costa Leste, o Big e o Pac. Mas a gente tem que relembrar aqui uma coisa que é muito importante, que antes dessa briga inteira, os dois eram amigos. Basicamente, todo mundo achava que os dois viriam finalmente, tipo, a união da Costa Leste com a Costa Oeste, porque eles sempre estavam juntos. É inacreditável. O Big, inclusive, como ele veio um pouco depois, o Tupac, ele era um pouco mais novo também, ele sempre ficava ali dormindo no sofá do Tupac quando ele se encontrava ali na Califórnia. Eles eram brother. Até que em 94, mais ou menos de novembro de 94, rolou algo
tipo, tipo, mudaria a vida dos dois para sempre. Mudaria a vida da Costa Leste, da Costa Oeste para sempre. O Tupac estava em Nova York e ele foi convidado pela equipe do Big a comparecer ao estúdio. Tem essa história toda aí no meu canal, hein? Poder conversar, cortar umas demos. Elas estão resumindo. E fazer coisas junto. Mas quando ele chegou lá, ele caiu numa emboscada de tentativa de assalto e levou diversos tiros, tá, gente? Foi um negócio muito bizarro, assim. E o Tupac ficou na cabeça que quem tinha armado isso tudo pra essa ele história era é um absurdo, Big, mano. Era o Diddy, era a galera da Costa Leste. Você também não pensaria a mesma coisa? Tipo, um amigo seu liga pra você ir pra casa dele, chegando lá, você é assaltado, só você leva tiro e sua galera e todo mundo que tava dentro do prédio ou da mansão ou do lugar tá de boas? Faz sentido pra você? É muito esquisito. Seria não, suspeito é, pra gente. Todo ô, mundo. Jota, mas tem uma outra parada aí que o Big falar que não tem nada a ver. Nada a ver com esse bagulho. Desse não, então, eu até acredito. Aquela música. E isso que eu ia falar aqui também. Tem a história do canal aí, é, da música Quem Atirou em Você, né? Who Shot Ya. É, que a gente que conta aí a história que ele lançou essa música pouco tempo depois que o Tupac tomou esses tiros aí. No hospital. É, então, tem a história aí, tem o react dessa história dessa música aí, que é bagulho parece filme. É 40 minutos do analisando a música, é doideira. Assiste aí o vídeo depois. E assim, eu até acredito que provavelmente o Big ele não teve de fato, tá ligado? Culpa. Ou ele planejou junto com o Diri. Eu também acho que não. Mas a parada é que é a seguinte, Prick. O Diri, ele usou os dois, mano. Ele usou os caras e ele... Pô, mano, ele é muito difícil ele não ser culpado. Nos dois, mano. Nos dois casos. É muito difícil ele não ser o culpado. Ele e o Seth Knight, né, mano? Nossa, muito difícil, mano. Crises aí mais problemáticas, que geralmente são ligadas ao crime. É uma vida mais dura nas ruas, então é mais complicado mesmo. E isso causou, no que uma vez foi uma grande amizade, uma grande ruptura. E a gente tem diversas entrevistas dessa época mostrando a versão de um, a versão do outro, como que um falou, ah, eles me mataram, o outro ficou chateado, cara, a gente não fez nada. Foi bem tenso. Cara, isso é absurdo, porque os caras... Mas agora, uma... Aí, ó, tá vendo? Agora uma coisa que é importante, além disso aqui. Porra, você sendo Big, porra, você solta uma música daquela. Já vou agradecer quem mandou o sub. Você solta uma música daquela. Mesmo o Diddy falando, cara, vamos aproveitar o hype. A galera vai comprar o CD, o álbum, tá ligado? E, porra, tu vai estourar se tu soltar essa música. Pô, mas, mano, pô, cara, será que é legal? Será que vai bater legal se eu soltar ele, a música? Pô, ah, Jota, tá ligado? O Big não é santo, cara. Tipo assim, ele sabia mais do que podia dar. Aí que tá, tá ligado? Porque até na história da música fala assim, ah, mas já, essa música já tava um maior tempão escrita, não sei o quê. Segura, acredito. Segura. Então, acredito. Porra, mas caralho, que time é esse? Um dos piores times da história, com um cara que se dizia amigo, dormia na casa. Qual, vou fazer uma comida pra nós aqui, os caras, tá ligado? Porra, dormiu no sofá um do outro. Caralho, irmão, que time é esse, parceiro? Porra, horrível, time horrível. É a mesma coisa que seu amigo foi corno e você soltar uma música e pegar sua mulher, pô, com o título. Caralho. É, tipo assim, não existe o cara... Só se ele tivesse, tipo assim, se você não soltar, mano, a gente, sei lá, tu vai perder, não sei... Sei lá, mano. Acho que nem isso explicaria ele, né? Tomar a decisão de soltar a música, tá ligado? I'm alive. The Tupac article had me pissed off, you know what I'm saying? And the rumors aí, that's spreading is on some tip like we set him up. That's crazy. It's such ridiculous, you know what I'm saying? But I also understand that if you was to get shot five times, caralho, olha isso, cara. That's completely spinning, you know what I'm saying? You're real confused about your situation. So it'll cause you to say things that you really don't mean. Be to yourself. Stay to yourself. Trust nobody. Trust nobody. Só que anos se passaram, né, gente? Infelizmente, em 96, voltando aí de uma luta do Mike Tyson em Las Vegas. A gente já foi em Las Vegas, é muito interessante, porque lá tem uma... A única rua principal, que eu diria, né? Que é a Strip. É a única rua, grande rua, a mais famosa. Todo mundo, quando pensa em Las Vegas, pensa nessa rua. Depois dessa luta, ele acabou se envolvendo com uma briga ali, basicamente, num dos lobbies de um dos hotéis, os grandes hotéis de Las Vegas. E quando ele estava indo embora pela Strip, um carro parou do lado do seu e o alvejou com tiros e ele faleceu. Ele estava parado no sinal, na Strip, nessa avenida importante de Las Vegas, junto com o Shug Knight, que era o quê? O empresário da Death Row Records, o empresário do Tupac na época, que também é um criminoso, que também está preso e que também não é fluxo e cheiro, enfim. Essas pessoas... criminoso, né, gente? É bem complicado. Olha, e aí, um carro
acamparam do lado com uma outra equipe de uma outra gangue. E um rapaz chamado Orlando Anderson, que tava no carro do lado com essa gangue também da Costa Oeste, foi quem proferiu os tiros que mataram o Pac. Quando essa notícia surgiu, gente, o assassinato do Pac se tornou não só um dos maiores eventos da música, não só uma das maiores tristezas do hip hop, mas também uma das maiores teorias de conspiração do mundo pop. Porque nunca chegamos exatamente no que de fato aconteceu. Porque, óbvio, teve esse garoto aí que foi quem, tá, proferiu os tiros, é quem atirou. Esse menino era o que brigou com o Pac lá no lobby do hotel. Por que ele já chegou no Pac também provocando? O que aconteceu pra essa briga ter acontecido, que depois ocasionou a morte e o tiro da galera do Pac? Quem que foi o mandante? Quem que pagou? Essas histórias nunca foram resolvidas. E 6 meses depois, também na Califórnia, o Big foi assassinado da mesma forma, num crime que os estadunidenses chamam de drive-by. Quando você para seu carro ao lado de outro e atira contra aquelas pessoas. Ou seja, a gente teve os dois grandes nomes do hip-hop, um da Costa Leste, um da Costa Oeste, que antes eram amigos, morrendo exatamente da mesma forma. Na mesma costa. O que é muito esquisito. Exato. E aí eu te pergunto, você, amigos de casa, amigos da audiência, amigos do programa. O nosso B.I.G., o Big, ele foi uma queima de arquivo, assim, tipo assim, que foi... eu tô fazendo uma pergunta. Foi medo do Diri, talvez, de que o Big pensasse que ele foi longe demais e como ele era o mais hypado, tá ligado? O mais, tipo assim, porra, que isso, mano? Não, aí não, porra. Ah, então, eu tô fora. Pra mim, já deu. Ou foi outra coisa? Ah, Jota, eu acho que o Big tá... Ou foi uma resposta da galera do... Eu acho que dá mais pra ser resposta do que, tipo... Que eu não imagino que o Big queria comprar briga com esses caras, tá ligado? Pô, mas o Big era grande. Tipo assim, se o Big quisesse sair fora, tipo assim, porque ele foi longe demais. E aí, depois de um tempo, ele ia, sei lá, ia dar informações, ia falar, ia... Sei lá, qualquer coisinha do Diri e da galera dele. Eu acho muito difícil alguém explicar um bagulho desse, velho. Que é pedir pra você colocar ovo nas suas costas, tá ligado? É foda. Então, mas aí, porra, a gente tem que... Porque, tipo assim, tem uma teoria, tipo, que tem até um pouco do Jay-Z, que quando o Big morreu, que foi quando surgiu o Jay-Z. Quando o Big morreu, que o Jay-Z sobrou um espaço pro Jay-Z crescer na Costa Oeste, na Costa Leste. Que aí se tornou o rei de Nova York, que o rei de Nova York antes era do Big, né? Então, tipo... Que isso? Aí é foda, hein? Nunca tinha parado pra pensar nisso. Então, tem esse bagulho aí, mano. Não é a teoria que, tipo, tô falando que o Jay-Z mandou matar o Big. Não é isso que eu tô falando. Eu tô falando, é um... Cara, vamos falar um achismo que eu tô falando aqui. Mas é uma parada que, tipo, assim... Pô, já vi vários vídeos de gente falando isso. A própria Night Aiza falou isso. Já vi um vídeo dela falando sobre isso. Que o Jay-Z só cresceu por causa do que o Big tinha morrido. Caralho. Aí as pontas se encaixam, né? O quê? Como o cara vai crescer em Nova York com o Big ali, viado? Tipo, eu não tô falando... Em nenhum momento eu falo que o Jay-Z mandou matar o Big. Mas, tipo assim... Mano, tio, caramba, eu não fala hip hop. Fala da onde veio! Fala da onde veio! Tô jogando pra pensar aí só. Tá aqui todo dia, trabalhando. Um cara que dá vida aí. E não tem... e chega de mimimi. Não... Tipo, por exemplo, Jota, vamos supor que o Diddy mandou fazer esse bagulho aí com o Big. Que, tipo, o Jay-Z, ele era junto com o Diddy também, né? Tipo, e se o Jay-Z fez um bagulho desse pra pro Jay-Z crescer no bagulho, tá ligado? Então, até porque ele tinha mais controle, eu confiava mais no Jay-Z, pode ser alguma coisa assim, sei lá, tá ligado? Não, mano. Não sei, é muito confuso, mano. Mas que o Diddy tem dedo nessa porra aí, tem. O quê? O quê? Inspiração foram criadas na época. Uma delas, inclusive, de que o Tupac estaria vivo. E sempre tem isso, né, gente? Michael Jackson não morreu, Elvis não morreu. Eles estão todos na Malásia. É sempre uma coisa, algum país no Emirados Árabes ou na Ásia. Segundo a galera, o Tupac estaria aqui em Cuba, entendeu? Ele tem isso também. Sendo que o Tupac, gente, era tipo assim, um revolucionário, filho de Pantera Negra. Ele nunca estaria, tipo assim, vivendo a vida dele em exílio, escondido. Ele não ia aguentar. Nunca. Gente, literalmente, quando aconteceu esse negócio do tiro dele, ele ficou revoltado. Ele saiu e lançou Hit Em Up. Hit Em Up é, tipo assim, uma das maiores diss tracks da história. Ele não tá nem aí. Muitas pessoas falaram pra ele, tipo assim, não lança isso. Tá pesado demais, tá atacando a família dos caras. E ele lançou, ele não tava nem aí. Você consegue imaginar um cara que lança Hit Em Up escondido em exílio, assim? Vivendo escondido? Ah, e também
também tem as teorias da conspiração, né? Tipo assim, quem matou ele foi o próprio Suge Knight, o seu empresário nefasto. Mas assim, apesar caralho, de cara, ser um empresário nefasto, mesmo. Ele ser sim um criminoso que merece toda a cadeia que ele tá sofrendo agora, eu não acho que o Suge Knight, ele já tava saindo da cadeia quando ele assinou com o PAC, ele pagou a fiança do PAC. Vai ver o vídeo pra vocês entenderem a história toda. Ele dependia muito. Já assistimos, tá lá no canal. Ele, tipo, simplesmente ia assassinar o PAC. E aí tem, obviamente, essa coisa também das gangues que assassinaram o PAC, que a gente até sabe que é verdade, teve uma pessoa que, né, de uma gangue que realmente foi a pessoa que alvejou o Tupac. Só que todo mundo sabe que a maior teoria da conspiração é que o Diddy tá por trás disso tudo. E agora, 2024, a gente finalmente tem pelo menos, assim, tipo, uma fagulha de prova pra provar que ele é o diabo em Hollywood mesmo, entendeu? Então, todas as teorias da conspiração se tornaram algo que, a princípio, era só conspiração, piada entre fãs. Mas agora, as coisas estão acontecendo e as pessoas estão começando a achar que não é tão teoria da conspiração de fãs, assim, não. A gente também fez um vídeo aqui, gente, contando tudo o que aconteceu com a basicamente, todo mundo já tinha uma desconfiança de que o Diddy não prestava, que ele não era flow que assistia ele. Primeiramente, porque todo mundo, gente, todo mundo que estava envolvido com o Diddy de alguma forma ali caiu ou morreu. A sua esposa morreu, chegou a falecer. As pessoas que estavam ali em volta da construção das primeiras gravadoras, Império e o Império do Diddy, também chegaram a falecer. Vocês têm noção que, tipo assim, tem cinco grandes pessoas, cinco grandes nomes que começaram todo o Império do Diddy com ele, todas estão mortas? Menos um que também teve aí, tipo assim, meses internado e entubado numa CTI? Uptown Records started with five people. Andre Harrell, Albie Shore, Heavy D, and Puffy. And Kim was the longest working employee because she was there from the very beginning. She was Andre's personal assistant. Mm-hmm. Kim is dead. Heavy D is dead. Andre Harrell is dead. The only two left are Puffy and Al almost died. Isn't that interesting? Todos morreram, um quase morreu e o Diddy tá vivo intacto. As pessoas que conhecem o Diddy desde sempre todas já morreram. Muito estranho, né, gente? Então todo mundo tinha uma desconfiança, gente, que ele não prestava, mas tudo não passava de uma teoria da conspiração, como a morte do Tupac. Só que esse ano, gente, teve um fatídico dia que tudo mudou e a casa caiu de vez pro Sean Diddy Combs, quando a sua casa em Miami foi invadida por agentes federais pra poder investigar coisas sobre o envolvimento dele com tráfico sexual. Breaking news, the Department of Homeland Security has just confirmed to CNN that federal law enforcement agents have raided properties owned by musician and producer Sean Diddy Combs. Basicamente, essas investigações chegaram nesse ponto por causa que no final do ano passado, a Cassie, sua ex-namorada, veio processá-lo por muitas coisas, incluindo tráfico sexual. Foram vários meses que foram se seguindo com essas investigações e alegações, até que a casa dele foi invadida. E basicamente, gente, ele tá há pouquíssimo tempo de cair de vez. É muito louco, gente, que tipo assim, por que que o Diddy nunca tinha caído nesses últimos 30 anos? Gente, não existe você ser uma pessoa com tantas mortes ao seu redor, tantas teorias conspiracionistas ao seu redor, e você nunca nem ser indiciado. É porque você provavelmente tem amigos em lugares altos. Ele provavelmente tinha amigos na força, ele ainda deve ter. Então, Homeland Security, que é um dos braços da força estadunidense, tem o FBI, tem a CIA, tem essas coisas. Homeland Security é tipo o BOP estadunidense, tá? Tipo assim, pra você pegar uma coisa pro Homeland Security resolver, tem que ser crime cabeludo, gente. E eles invadiram a casa do Diddy sem saber de quem se tratava e quem que era o dono da casa, pra eles garantirem que o projeto seguiria e nenhum dos informantes delatores do Diddy daria cabo a essa investigação. Eles só descobriram que era a casa do Diddy quando eles chegaram lá e viram as crianças, os filhos mais novos do Diddy. Tem uma ideia, porque senão, gente, provavelmente alguém ia o quê? Cortar essa operação ali pela raiz. E chegando lá, eles acharam várias fitas cassetes com mulheres sendo gravadas e homens também, contra a sua vontade, nas famosas freak-offs, né? As festas bem demoníacas do Diddy. A gente vai fazer playlist Diddy aqui, gente. A gente não quer se delongar, porque esse vídeo vai ter 40 minutos das coisas que a gente já falou em outros vídeos. Exatamente. Mas, basicamente, o cara era conhecido por ser o diabo em Hollywood e fazer as festas mais nojentas, cheio de estupro, cheio de tráfico sexual, cheio de drogas e coquetéis, assim, pesadíssimos. Era completamente surreal, assim. They went in tactical as they were instructed to. They didn't know they was raiding Diddy's house. The higher-ups didn't tell anybody because they knew that he had people in the force and they wanted to make sure that went through legit.
So they ain't tell nobody whose houses they was going to. E isso só aconteceu porque a Cassie teve coragem de denunciar ele depois de 10 anos, provavelmente de muito abuso, sendo silenciada. E pra agravar a situação, ele primeiro falou: que isso, isso é um ataque à minha honra e integridade, à minha família. Sendo vítima da cultura do cancelamento. Eu estou sendo caluniado. Eu não fiz nada. Aí corta pra CNN disponibilizando um vídeo de anos atrás dele espancando. Espancando. Gente, de verdade, assim. Espancando a Cassie. No corredor de um hotel. New surveillance footage obtained exclusively by CNN appears to corroborate some of the allegations of abuse against music mogul Sean Diddy Combs. Cassie Ventura was Diddy's on and off again girlfriend for a decade, and her allegations turned Diddy's world upside down. No meio de Hollywood. Assim, ó, no meio de Hollywood, no corredor de um hotel. Você não tem coragem de fazer isso com a mulher dele, que também é famosa? No meio de um hotel em Hollywood? Ele não faria no privado, dentro da casa dele, gente. O que ele não fazia com ela? Sinceramente, a gente fez um vídeo pra falar aqui, mas basicamente, como que esse vídeo de segurança ficou escondido durante tanto tempo? Gente, o Diddy pagou, obviamente. Pagou dinheiros para o hotel manter essa filmagem escondida, pra ela não ser revelada. Mas a CNN conseguiu entrar em contato com esse vídeo e liberou pra gente esse ano. Gente, as filmagens são assim, fortíssimas. É completamente surreal e, obviamente... arrastando ela pelo corredor do hotel. É isso, bizarro. É completamente bizarro. E ele, obviamente, fez um pedido de desculpa. Tipo, ai... Sem nem direcionar a Cassie, sem citar o nome dela, que pedido, esse pedido de desculpa é a quem? É a nós? É o público? Quem que é? Quem que é a vítima dessa situação? Eu acho que nós também somos vítima porque a gente deu fama e a gente acreditou que esse cara merecia uma plataforma, mas a gente não é a vítima direta dessa situação. É tão difícil de refletir on the darkest times in your life. Sometimes you gotta do that. I was fucked up. I take full responsibility for my actions in that video. I'm not asking for forgiveness. I'm truly sorry. Ele, ai, eu me arrependo. Não tô pedindo um perdão, mas sinto muito. Eu refleti muito, não sei o quê. Gente, sinceramente, esse tipo de desculpa é pra um errinho que você comete ali. Ai, eu vou refletir. Você espancar a sua namorada? Espancar qualquer pessoa? Sinceramente, gente, né? Olha, é uma coisa completamente surreal. Aí entra, obviamente, a gente tá vendo a queda do Diddy, a queda do R. Kelly já rolou alguns anos atrás. Jay-Z também, igual eu falei, espere o vídeo. Tem uma ligação com... Nesse guarda-chuva, né? Não nos crimes diretos do Diddy, mas enfim, é tudo muito suspeito, né? Porque é muito difícil todo mundo conviver com esses caras sem saber que de fato eles faziam. Mas entra um personagem muito importante nessa história, que é um homem chamado Keith D, né? O pseudônimo, né? O codinome, o seu apelido, Keith D. Que era basicamente o tio do Orlando Anderson, que foi o quê? A pessoa que atirou no PAC. E ele era também o chefe da quadrilha, né? Da gangue de pessoas desses caras que foram os responsáveis pela morte do PAC lá em Las Vegas em 96. Todo mundo sempre soube que o Keith era o chefe dessa associação aí, desse comando vermelho estadunidense, dessas coisas. Só que, como o caso nunca tinha sido realmente bem investigado, me pergunto por quê. Será que existia alguém com muito poder e dinheiro, com pessoas dentro da força que podiam estar sendo compradas pra retardarem ou dificultarem essas investigações? Pessoas que tinham influência, sabe? Que poderiam realmente ter gente infiltrada dentro das forças policiais pra poder impedir que essas investigações de fato acontecessem. Interessante. Olha só, né, gente? Muito legal. Só que o tempo foi passando, gente. E uma coisa que vocês têm que entender sobre o crime de homicídio, ele não prescreve. O que é prescrever? É quando se passa tanto tempo desde que um crime foi cometido, que aí, depois que ele vai ser investigado, a pessoa que cometeu esse crime não pode mais ser punida, porque já passou tanto tempo que não vale mais a pena. Só que tem crimes que são imprescritíveis. O assassinato é um deles. Então, mesmo se descobrissem hoje, ou daqui a 50 anos, quem que matou Tupac, essa pessoa pode ser presa e poder sofrer a totalidade. Eu te dou, eu sei que ele é, mas, pô, então é isso que está acontecendo. Mano. Depois de muitos anos, o Keith D acabou realmente caindo. Acabou sendo realmente descoberto como uma das pessoas que estava envolvida na morte do Tupac e ele foi preso. Só que aquela coisa, ele também era um cara que tinha o que é costa quente, porque ele nunca tinha caído antes, tava vivendo aí, fazendo entrevista, vivendo a vida dele na solta. Porque ele era um X9, ele era delator de várias coisas dentro da polícia, por isso que ninguém da gangue deles caía também. Exato. Só que aí, quando ele foi preso e tudo aconteceu, ele pensou assim, cara, pau no cu de todo mundo. Ninguém tá vindo me ajudar, eu ajudava um tanto de gente e vocês não vão me ajudar, agora vão me deixar eu ficar sozinho? Vai ter nada disso não, todo mundo vai cair comigo. E aí que veio as alegações que o Keith D fez de que o Diddy teria pagado pra eles $1 milhão pra poder dar cabo da vida do Tupac. E a Jaguar Wright foi até, né, uma das pessoas aí que tá sempre se expondo pra falar mal da Trindade do Mal, falar o que ela achava agora nessa semana. Diddy is still on the loose! And Keith D is finally talking to the fans before R. Kelly.
Kelly proven he is the dumbest pedophile in history. They're confirming that KPD has been a snitch ever since Tupac died, which is why none of his crew got pinched. But now that his bond has been denied, everybody know he's stuck in there. Won't nobody put no money up for him, or at least they won't accept it. And now they know he's a government snitch. Então assim, gente, provando por A mais B o que todos nós já sabíamos desde 1996, que o Diddy é uma cobra peçonhenta, um assassino, que é X9, que é cheio de delator e polícia comprada pra cima e pra baixo, e que dificilmente vai cair, mas isso é um começo, pelo menos a plataforma dele ele já perdeu, gente. Ele nunca vai conseguir colocar uma música de volta no mercado da mesma forma. Impossível. Impossível. É, tipo assim, ele já perdeu, ele tá sumido. Exatamente. Ele não pode nem colocar a carinha dele de novo no sol, porque sinto muito. Acabou pra ele o prestígio Met Gala, acabou evento, acabou ele sendo homenageado no MTV Music Awards, no BET Award. Acabou. Acabou essas freak-offs. Acabou. Ah, não tem uma festa como a festa do Diddy. Quem quiser manter a sua reputação em Hollywood vai ter que parar de se associar com um cara que todo mundo sabe que é um criminoso. Exatamente. Inclusive a família. O senhor LeBron James soltou essa aspa. Essas alegações, o KPD pressionou a polícia pra eles reabrirem as investigações. Na verdade, eles contrataram advogados e pessoas pra poder investigar, e tudo que eles encontrarem, eles vão mandar pra polícia pra reabrir esse caso, porque realmente agora a gente tem um outro caminho das pedras pra seguir na investigação desse caso. Felizmente, finalmente, esse homem vai cair, gente, e muita gente vai cair junto com ele. A gente tem certeza. Uhum. Prepara o coração aí pros vídeos das pessoas que levem pedrada, que vai envolver Rihanna, Jay-Z, coisas do tipo. Usher, Justin Buraco da Samuel, Jay-Z. Sabe que tem muita coisa obscura em volta desse assunto, e que muitas pessoas que a gente ama foram vítimas reais dessas pessoas que são terríveis e criminosas, que merecem estar atrás das grades mesmo. E a gente espera que o PAC, também eventualmente a família do Big, tenham aí finalmente justiça. Que elas possam deitar a cabeça no travesseiro e dormir em paz, sabendo que os assassinos dos seus filhos estão presos, sabe? Então é isso, gente. Inscreve lá, like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais. Tudo é sempre. Um beijo. Pouca, que isso, mano. Ele vai cair. Se o Justin Bieber cair, eu pego em armas. Não, o Justin Bieber não vai cair, não.